túnel. Será que eu vou conseguir entrar nesse túnel? Você consegue? Uau! Então será que eu vou conseguir? Será que você consegue? Entra aí. Acho que consegue. Então, vamos tentar. Vamos lá? Vou colocar aqui. Segura aqui. Vai, Luca. Vai. Assim, acho meio difícil. Que isso? Que isso? Você destruiu todo o tapete? Sim. Olha isso!